A partir de agora,
Bom, cola seca, agora eu vou limpar o piso vinílico para receber o zero obra. E para limpar este piso vinílico, eu vou usar o Cristal Removic. Este é um produto que tira qualquer sujeira ou mancha que tiver neste piso aqui, para deixar ele apto para receber o zero obra. Esse produto você encontra ele no incolor e também com cores, tá bom? Então lá no site você pode escolher em outras cores se você quiser que venha com cores. Caso você queira um transparente, como esse daqui, você pode pegar o incolor.